velocidade vai diminuindo com a distância, né? Você diminui com um quadrado da distância, né? Se você era 1 metro e foi para 2 metros, pode a velocidade diminuiu em 1/4, certo? A princípio foi o meu primeiro contato. Eu achei muito importante. Tenho muitas pessoas que têm muito intuito de aprender sobre ciência, porém o que eu acho vago é que eles não conheciam esse projeto. A partir de hoje eu vejo que eu serei uma grande ferramenta de compartilhamento de todas as ideias que eu consegui absorver daqui para passar para os meus colegas, para que eles também possam conhecer mais esse projeto e se inteirar. Eu estive presente nos 2 eventos que já tiveram e hoje foi muito bom, porque além da gente ter os episódios do Cosmo para se basear e para entender melhor como iam se dar as palestras, mas os diálogos com os pesquisadores, foi bom para entender coisas que a gente não tinha base nenhuma, como as extinções em massa que já tiveram. E é muito importante, porque existe uma falta de divulgação desses eventos e existem poucos no Brasil e a gente precisa mais deles para a gente conseguir desenvolver a área científica aqui.